boas prévias agora aqui da Men's Physique foi um pega muito grande, principalmente entre os brasileiros, né? Tamer, o que você achou? Como que foi? Ó, primeiramente, Ana, a gente tem que ficar muito orgulhoso do trabalho dos brasileiros. Os brasileiros vieram para cá e, particularmente nessa divisão, dominaram. Diego Montenegro, o Vitor Chaves e o Matheus Vinícius não estavam bem. Estavam incríveis, os três deles lutando entre os quatro melhores, somente com o Kyron ali no meio. Eu achei que de frente o Vitor Chaves e o Diogo estavam os melhores. Estavam muito bem, incríveis de frente, muito confiantes. Aí você vira de costas, tem um cara fora desse mundo. Não teve as melhores costas do Arnold, tem as melhores costas do mundo, sem dúvida, quando ele está em condição, que é o Matheus Vinícius. Ah, não teve um juiz, eu fiquei impressionado com as costas dele. De frente, ele ainda precisa melhorar as poses dele, ele está pousando de uma maneira não fluida, não harmônica, e eu acho que isso faz um pouco de diferença. Então, realmente, eu acho assim, ele está na luta, tá? Mas ele precisa melhorar ainda mais esses detalhes, acho que falta um pouco de experiência, mas eu tenho que dar parabéns a todos os brasileiros que vieram aqui e deram um show em Columbus. Parabéns a vocês e ao time de vocês. Legal, eu acho que foi um dos lineups mais disputados assim na Men's, eu acho que levantou o público, como fazia tempo que eu não via a Men's tão disputada. O que a gente pode esperar para o Olímpia desse ano nessa categoria? Cara, eu sempre falei isso, a primeira divisão de homens que vai ganhar o Olímpia, sem dúvida, é a Men's Physique. Hoje na Men's Physique, como aconteceu hoje, quatro dos melhores, três brasileiros. Incrível! Eu acho que isso pode acontecer no Olímpia. A gente tem mais ou menos 7 ou 8 brasileiros que tem a condição de ganhar o Olímpia. Ganhar o Olímpia. E a gente, acho que vai acontecer esse ano, não? Show de bola. Bom, a noite vai ser incrível, show. Torcer para os três brasileiros, principalmente para os atletas da Integral aí, o Vini e o Vitor. Bora! Arnold Classic Ohio, segundo dia de shows profissionais. Vini acabou de descer do palco. E Vini, você tá tranquilo, tá sereno, você esperava vir já brigar por título, o que você tava esperando? Tô sereno, tô tranquilo, não vou mentir, eu vim já com aquele pressentimento de surpreender, porque eu trouxe um físico totalmente diferente de todos os físicos que eu trouxe das últimas vezes, tanto no Olímpia quanto no outro Olímpia que deu ruim. Então, cara, eu não vou te mentir, eu achei que, tipo assim, eu falei, a meta é chegar no primeiro call-out, que já vai ser uma, tipo assim, uma vitória. E quando eu vi que eles me colocaram no meio lá, e disputando entre o top 3, aí já, cara, eu fiquei louco. E aí agora, é mais pressão ainda para as finais, mas eu não vou mentir que eu tô feliz pra caralho. A gente tá com o Vini desde a semana passada. E daí eu e o Brunão, a gente foi olhando o físico dele, a gente te via e tentava assim, não passar tanta empolgação para você emoção manter o trabalho, ele, né? Mas eu falava pro Brunão assim, o Vini vai ser perigoso. Ninguém Exatamente. Tá falando tanto do Vini, mas a cintura tá amarrada, você tava depletado, mas nós sabíamos que era a estratégia, então todo mundo, tá depletado demais. Eu falava pro Vini, calma, porque essa é a estratégia, agora é a hora de encher. Encheu no ponto certo, você veio com a cintura amarrada, peitoral cheio, ombro cheio, de costas, não tem o que falar. Acredito, não só minha opinião, mas de muita gente, que é a melhor costas da categoria. Então, é questão de detalhezinho agora que a gente precisa ajustar para as finais. Em questão de um pouco mais de confiança, em questão de ajustar algumas poses e alguns detalhes, porque, cara, você está brigando pelo título fortemente. O Brasil veio forte nessa categoria e você tá brigando fortemente. É isso, né, gente? Vou representar agora, se Deus quiser, ganhar essa competição aí e pegar a vaga pro Olímpia e final do ano tá lá de novo, né? Todo mundo junto. Exatamente. Tô muito feliz de ver esse bichão aí nessa posição que ele finalizou essas prévias. A gente realmente, eu e o Donário, a gente no bastidor, a gente já conversava sobre o que ele falou. Ele poderia ser um cara muito perigoso aqui. E foi realmente o que a gente esperava.
E quem nunca viu o Vini com essa condição física dele, com essa cintura tão estreita, isso acabou mostrando mais toda a estrutura da parte superior que ele tem, que nas outras preparações eu acho que ele não teve a oportunidade de mostrar, e agora ele mostrou com essa, esse conjunto mais amarrado, né? É isso. Bora comer, tomar um pouquinho de água e ajustar para a noite. Rapaziada, se liga só, encostando agora no quarto do Vitão, alguns minutos depois das prévias. Vamos pegar um feedback um pouco para vocês aqui na íntegra, logo chegando aqui no calor do momento, sobre o que ele achou dessa prévia, o que ele vai mudar, algumas estratégias aí de finalizações para as finais, fechou? Vamos embora, vamos acompanhar com a gente. Uma merenda para você. O garçom, esse garçom. Não, agora sim. Ah, moleque. Vitinho gostou dessa finalização, hein? Não gostei, não. Não gostei. Eu falei pra ele, mano, precisa mesmo ele. A gente não usa diurético, a gente usa o álcool como a diurese. E aí, isso é horrível, velho. Mano, tô feliz, velho. Porra. Fiquei boa parte no centro ali, dois confrontos na frente, no meio do palco. Tipo, caralho, eu sou campeão. Tô aqui, é meu. E a mudança no final... Eu peguei o feedback lá depois com alguns árbitros, consegui conversar rapidamente, e falaram que foi um pouco de detalhe nas costas. Uhum. Teve um momento das prévias do julgamento ali que eles viram que faltou um pouco de detalhe. Uhum. E aí é subir na final com um pouco mais de detalhe, aí o Cates falou, beleza. Como eu falei, a gente não tá usando diurético, foi a primeira preparação na minha vida, em 10 anos, que eu não uso diurético. Uhum. Tipo, é fora da curva. Uhum. Eu fiquei muito grande sem fazer o uso, exato, né? Eu fiquei, é sério ele? É, não precisa. Caraca, e assim, eu tô muito seco, velho, é tipo, uh-huh. Eu realmente disse, não, tá, ok, uh-huh. Sabe, óbvio. Então tá, aí ele falou, usa vodka. Óbvio, excelente. Então vai ter que subir um pouquinho mais tonto aí, mas, tá ligado? Não, mas o que acontece, ele pede pra mim usar, né, duas alças de vodka e tal, golinho, tipo, que é uh-huh. Horrível, parece que derrete tudo, é horrível. Fazem 10 anos que eu não boto uma gota de álcool na boca, e de repente, nossa, tomei ontem e fui dormir. Puxa mesmo, velho. Álcool é foda. Você que é bebedeiro, você devia estar muito seco, velho. Porque essa porra puxa. Era pra você não usar o petisco. Se você usar só o álcool, era pra você estar seco. Fica seco. E aí, também dá aquela letargia. Por exemplo, ele falou, Vitor, chega, come arroz, batata frita e bife. Toma um alço e meio de vodka. E vai dormir. Tá bom? Espera acontecer a mágica. E aí eu tô fazendo exatamente isso agora. E o garçom trouxe a minha, velho. É isso. Top 3 ali é nosso. Primeira vez, né? Top 3 sendo brasileiro aí. Se realmente correr tudo bem até as finais, sim, vai ficar pra história, né? Exato. Não, a gente... É como eu falo, brasileiro quando sai do Brasil, mano, não sai pra brincar, não. É outra parada. A gente não veio pra turistar, não, mano. A gente veio buscar o negócio mesmo. Então, rapaziada, a noite finais, a gente vai dar toda a cobertura pra vocês aqui, trazendo na íntegra a preparação do Vini e do Vitão, pra que vocês fiquem por dentro do bastidor, que realmente poucas pessoas fazem isso, mostram bastidores dos atletas em finalização e ali nos momentos antes do palco. Fechou? Agora tomar minha vodka e dormir. À noite vocês vão ver. Sério, eu tô animado pra ver o físico da noite, mano. Real, sim, porque eu sei que a gente consegue ainda puxar muito mais, véi. É sério, véi, tipo. Eu tô me sentindo até mais seco do que eu tava de manhã, velho. E aí, Bruno? Tá bizarro, hein, mano? Pô, mano, eu fiquei admirado com a humildade dele, tá ligado? E a abertura que ele tava pra... Eu senti... Ele falou, mano, eu tô aqui, tô feliz, tô em Ohio, mano. Tô favelado em Ohio. E ele é um moleque humilde, mano. Eu senti no olhar dele que ele... Ele tá esperando a oportunidade pra ser visto. E eu fico me perguntando, caraca, que o brasileiro, tem uma pá de brasileiro e a torcida só se reúne pra um ou pra outro. Vamos mostrar o moleque pro mundo aí. Categoria Men's que já foi uma das mais em ascensão. Eu já vi o Buendia ser campeão de algumas. Eu vi o glamour da Men's que ele ganhou. À noite ele tava em Vegas curtindo com o troféu na mão. Acredito que o bodybuilding... Tem esse lado de ficar na caverna, de não falar oi nem pra mãe, mas também tem o lado de, caraca, ó o Buendia, mano, shapeado, tá com a moeda bonita do lado, tá com no shape, tá no dinheiro, porque o bodybuilding hoje paga, e tá no rolê, e ele ostentando mesmo no store, tô aqui, e eu curti isso na Excess, tá? Felipe Franco tava nessa época, Renan Forfit, até o
Os caras da Integral tava, não posso falar nomes, né? Porque nem... Mas deixa esse corte aí. E ele lá com o troféuzão, pum, ostentando. E caraca, mano, que shape bacana, que rolê bacana. No outro dia ele devia estar treinando, mas curtiu. Saiu, fala com todo mundo. E eu vi o Urs lá também, mano. O cara em terceiro lugar cumprimentando todo mundo. Acho que o bodybuilder tem que sorrir mais, ser mais visto, ser mais lembrado e motivar mais pessoas. Acho que esse é o intuito. Aí vamos ver o Vinizão aí, vamos ver se ele tá sorrindo ou se ele tá triste, né? E não solta o ar nem na pose de costas, controla. Isso. Pra manter tua cintura firme de costas. Você viu que assim, no controle, eu tava assistindo a categoria inteira. No ponto que os caras soltaram o abdômen, você manteve controlado, você foi ganhando posição. Você foi subindo posição. Foi. Entendeu? O que eu, foi mexendo. Foi o que o Maurício falou pra mim antes da saída de lá. Lembra naquele dia que ele foi lá avaliar minha esposa? Ele falou, mano, não vou, a tua sorte é que nos confrontos tu tá segurando as coisas. É, rodízio dela. Vira. Virou. Solta o ar tem... Aí. Tô respirando certinho. Aê. E com a mão na cintura agora. Perfeito. Peitoral tá cheio e tá estriando. Então, tenta espremer ele, né? Daquelas poses que tu faz de transições. Você pode espremer ele, você pode brincar. Ele mostra a fibra mesmo. E na hora que você entrar... E vou pedir de novo vamos. O confronto não. O desfile? Vai. Sim. Vai, agora é o principal. Então... Você tem que entrar agora mais confiante, mexe os peitos do mesmo jeito, contrai o peito, bate no peito. Vamos mudar só o que pode fazer, vamos mudar agora só o que pode fazer diferença. Braços próximos ao corpo, independente se tá com a mão na cintura ou não, não abre muito o braço. Não inclina muito para trás, tá? Pensa que o árbitro tá na frente. Se inclinar para trás, o primeiro lugar que bate é no abdômen, então você some. Sempre joga o corpo para frente. Solta o ar, cravo o ar, aí, tá? Mão na cintura. Perfeito. Fechou? E facial. Sorri. Quando foi chamando você pro meio, nem você estivesse acreditando. Mas você começou a melhorar sozinho automático. Foi mudando, então você tem que entrar com essa facial confiante. Então olhar na cara dos árbitros, olhar ali embaixo, olhar o público. Olhar pra frente, bate no peito, chama a galera, entendeu? Mexe o peito. Você entrou bem. Aí quando entrou nos confrontos, você foi dando... Você tava meio amarrado, depois você foi se soltando e tudo mais. Entra, você tá brigando pelo título. Então você tem que vir com a fisionomia de campeão. Então fisionomia de campeão é se divertir. A parte da guerra principal, ela já foi. Você já cravou seu nome entre os primeiros. Agora um detalhezinho, pode colocar em primeiro. Pode colocar em segundo e pode colocar em terceiro. Vocês estão todos na briga. Então é ajustar isso aqui do mesmo jeito que os outros vão ajustar. As refeições caíram bem pra você. Agora é só controlar. Se for mastigar, é só bolachinha de arroz. Um pouquinho. Pouco, né? Mantém com a cinta. De boa. Respiração curtinha. E é isso. Aquecer. Aquece os peitos, um pouquinho de ombro. Nem mexe nessas costas aí e já era. Não, eu gosto de mexer dele. É isso. Desde aquele dia que foi que tava dolorida. É isso, não precisou mexer. Não. Tá mais cheio, vai entrar mais cheio, vai entrar com a pele mais agora encostada. Agora é uma detonação por rocha. Daí do espelho no Maurício, quando ele foi, caralho, tá melhor, tá mais full. Eu falei, tá tirando, né? Ele falou, não, mano, tô vendo que tá mais full. Eu falei, é isso. Aquela de arroz deu bom. É isso. Tá mais cheio, pai. Quando eu te vi na academia lá, eu até perguntei, caralho, tá doente, pai? E tá cheio. É isso, tava mal, né? Aquele dia tava foda, né? Batendo peso. Não tinha nada. É, agora já o bichão tá pronto. Bora pra lá? Bora acelerar. Quer gravar alguma coisinha? E sabe qual a sua diferença, pai? Eu convivo com muitas pessoas, mano. Tu tem uma humildade que não precisa nem falar, pai. No teu olhar dá pra ver isso. E isso pode ser diferencial, mas igual o Donário falou, isso pode ser um problema na hora do palco. Então, ser humilde até certo aqui. Ponto. Subiu no palco, pai, tu tem que falar, mano, eu vim aqui pra ganhar essa porra e... Tu é humilde, pai, não precisa nem falar, só de olhar já vejo o seu sorriso quando eu brinquei com tu lá, agora também. Só que lá no palco eu acho que você tem que... Eu acho não, tu tem que falar, mano, sou leão e vim trazer o troféu pra casa, pai. E aí, bichão? Como você parabéns, tá se sentindo? Muito obrigado. Tá dando parabéns pra você. É isso. Tá feliz?
Tô feliz, mano. Você tá feliz? Vocês estão... Tô orgulhoso demais de você. Demais. Demais. Esse é o Vini que eu trouxe pra casa. Então, detalhezinhos, poucos pra arrumar. É isso. Peitoral. É isso. E as costas. Fora isso... Impecável. Ele falou, se tu trouxer isso daí, é campeão de Olimpia, porque a costa já é de campeão. Você chamou muito a atenção, muito. Porque nem o campeão, ninguém tem a costa que eu tenho, melhorando, trazendo essas dois pontos na frente aí, que é o peitoral e o latíssimo saindo mais. Já era. Perigo. Qual a sensação de estar ali do lado do Arnold? Mano, fiquei besta, mano. Fiquei besta. Quando eu vi ele falar, ele pegou e começou... puxar assunto lá, falar, ah, mano, besta, mano, eu nunca imaginei também que eu ia estar do lado dele, do Come. Mais um pouquinho eu ia ter que passar a vergonha de o quê? Tentar o discurso. Ah, moleque! Então, sabe o que você vai ter que fazer agora? Treinar muito seu inglês. Treinar muito seu discurso. Treinar muito meu discurso. Porque você sabe que você tem grande chance de chegar forte no Olímpia e brigar por título se você continuar evoluindo o que você está evoluindo. Vamos lá, tem Olímpia aí, tem mais competições aí. Ele também falou da competição aqui, já a gente vai conversar. E é isso, mano, vamos lá, tamo aí na... tamo pro jogo. É isso, Deus abençoe, a gente tá muito feliz, muito orgulhoso, evolução sinistra. Caiu bem você ter que bater o peso e entrar mais... Ele falou, eu vi que... Eu falei pra ele que ficou melhor pra mim bater o peso. Ele falou, eu vi que você não bateu o peso... no Olímpia, e eu vi que você tava grande. Foi mais por isso que você não foi bem. Ele falou. Com essas palavras, foi. Ah, só que a menina traduziu, né? Claro, a mulher dele, né? Não, mas aí eu falei, porra, ele já tava ligado. Recadinho pra galera do Brasil que tava torcendo por você. Galera do Brasil, muito obrigado aí por estar sempre torcendo por mim. E também, para quem não acreditou, estamos aí, tá bom? Melhorando sempre, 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 se Deus quiser. Vamos ganhar ou Olímpia ou vamos ganhar o Raio. Pelo menos uma boa hoje foi, né? Agora é finalzinho do ano aí, se Deus quiser, tamo aí no Olímpia também. Vamos pra cima. É isso. Feliz pra caralho? Muito. E agora a pergunta que tu quer calar, além desse Muffs, o que tu vai comer primeiro depois de sair daqui? Eu gosto de hambúrguer. Então hoje, ó, hoje hambúrguer ou pizza que tu vai comer e o resto do rodízio vai ser por conta do Donaire. Boa, aí sim, Donaire. É isso. É isso, ó, sem miséria. Mas ó, quem tá chegando aqui. Os dois de saindo com o muffin na mão. Os dois com o muffin na mão. Você é no... de troféu na mão. Ontem você. Ano passado você ficou em quarto. Esse ano terceiro. Como que é a sensação? Tá subindo tanto no Olímpia quanto no Arnold, de degrau em degrau. Exato, não. E o feedback que eu recebi hoje foi sensacional. O Thalia acabou de chegar lá no backstage com a gente, ajustou minha pose. E falou assim, Vitor, suas costas, sua frente hoje foi a melhor do palco, de fato. Mas as suas costas não estavam tão boas quanto a sua frente. Então, as posições são equilibradas através disso. Você subiu uma colocação, tipo, foi top 4 ano passado, descendo top 3. Mas sua frente não basta ser a melhor do palco, a frente. As costas também tem que ser tão boa quanto. Então, é trabalhar em sair daqui a 2 semanas, estamos lá no Reino Unido. Mostrando, ele ajudou-me em pose, inclusive. Foi ele, 3 árbitros que falaram o mesmo feedback. Minha frente é melhor, mas as costas não estavam tão boas como a frente. Então, é procurar o equilíbrio de fato, sabe? É isso. Seu nome vem sendo muito cotado na categoria. Você tem sido muito citado como exemplo da categoria. E é nítida a sua evolução. É muito bom ver vocês dois no mesmo time brigando pelo topo, porque um puxa a rega do outro. Você olha pro seu lado, você tem um atleta de alto nível do seu lado. Então... parabéns pelo profissionalismo de vocês dois, um ajudando o outro, um querendo vencer o outro, mas um ajudando o outro, parceria. Guerra é só no palco e ambos evoluindo muito. Eu arrumei até um travesseiro pro Vini ficar dormindo aqui no backstage comigo, ele tava lá no chão, eu disse só que um travesseiro pra tu. Ele botou um travesseiro pra mim, olha, é isso. Parceria, é porque eu passei, né? Uma semana com ele na casa, vocês não viram o que eu fiz também por fora. Ó, ele também me ajudou, mas a gente se ajuda, mano, o disputa é só lá no palco, tá ligado? Mas dia a dia a gente é brother. É isso aí, velho. E o que você vai trazer de novo? O que dá pra mudar em 15 dias? Ah, mano, as costas, o condicionamento vai chegar impecável. Puxar mais. Daquele jeito, sim.
Exatamente. E teve um errinho ali ainda extra nas poses. Tipo, se você vendo no confronto da manhã, eu passei dois confrontos na frente, no meio do palco. Tipo assim, no meio do palco, dois confrontos. Mas teve um momento que minhas costas não ficaram tão boas. Eu tenho até foto de antes e depois. No terceiro confronto, minhas costas não estavam igual ao do primeiro. Ou seja, ela foi regredindo nos confrontos. Entendi. E aí, segurando um pouco mais de água. Dois árbitros falaram a mesma coisa. Que eu fui regredindo na pose de costas durante os confrontos. Isso não me ajudou. Entendi. Então é ficar mais atento a isso aí. É isso. Brigar por título daqui a duas semanas, voltar pro Brasil agora ver a criançada. Passo 3 dias com meus filhos agora no Brasil e volto pro Reino Unido. Volto pra guerra. É isso, Deus abençoe. Trabalhar pra comprar o leite. É. Deus abençoe você, muito orgulhoso também de você. Você sabe o quanto eu torço, você sabe o quanto eu vejo sua evolução. E é um orgulho ter vocês no nosso time alto nível. Hoje top 3 brasileiro, dominaram a categoria men's. Espero que seja assim no Olímpia também. Ah, com certeza vai ser, mano. A gente está trabalhando firme para isso. O apoio de vocês é fundamental para tudo isso aqui acontecer. Obrigadão, mano.